Oi, eu sou o Ricardo e seja bem-vindo ao Tibia Papo. E hoje você vai dropar a prancheta do MS. Oi, itens e bom do update, hein? Ontem lançou o Winter Update 2022 e junto com ele, grandes polêmicas estão surgindo. Então calma, aperta os cintos que eu vou explicar tudo pra vocês. Vou explicar a reação da comunidade, o porquê que a comunidade ficou em dúvida e o que aconteceu no dia de ontem. E o Tibia Trade é onde você pode comprar e vender seus itens com segurança sem precisar ficar mandando em grupo de WhatsApp. Link na descrição. E eu nem preciso te falar que o melhor lugar de comprar coisa no Moedas. Melhor preço, entrega e ainda parcela. Link na descrição. E o melhor lugar para multiplicar suas Tibia Coins é no Tibia Blackjack, que está sorteando o Ferumbra 7. Para participar, basta se cadastrar, jogar e ganhar. Link na descrição. Ontem chegou o Winter Update 2022 e a comunidade ficou polvorosa. A árvore de talento, a mitigação e os danos e todo aquele teste. Muita gente acreditava que esse Winter Update seria só para level 500 mais, mas a comunidade está enganada nesse quesito. Depois do level 250, dá para fazer algumas modificações, até que legais no seu personagem que vão te ajudar a acrescentar. E além disso, o respawn dos índios, né, que eu chamo respawn, é um resp muito bom pra level 150 a 300. Então nisso a Cipsoft acertou. Mas uma coisa que a comunidade do Tibia não entendeu é a mitigação. O pessoal acredita que a mitigação final é aquilo que aparece na árvore de talentos, conforme você pode ver em qualquer árvore de talento. Só que não é bem assim que funciona a mitigação. Todos os dados do Tibia, do seu personagem, você só consegue ver como eles estão no personagem na parte de status. Então o que você vê na árvore de talento é um pouco diferente do que vai pro status do personagem, porque o Tibia trabalha muito em porcentagem em cima de porcentagem. Então aquela mitigação da árvore de talentos nem sempre é o que vai pro final do seu personagem. O seu set agora também mitiga dano, o seu arco, o seu escudo mitigam dano. Então você tem que observar isso na parte do status do personagem e não na árvore de talentos. Teve gente acreditando que ia ter 15% de mitigação. Pera lá, amigão, não é bem assim que a banda toca. A Cipsoft organizou da melhor forma possível para mitigação ficar justa. Uma coisa que a comunidade não reclamou foi a mitigação das criaturas. Realmente, a mitigação das criaturas ficou de uma forma justa para todo mundo. Seja o pessoal level baixo ou o pessoal level alto, todo mundo se agradou bem com a mitigação das criaturas. Eu, particularmente, fazia 9.5kk de XP na HAL na livraria de Energy e consegui bater 10.5kk na HAL na livraria de Energy. Eu senti o meu char um pouco mais forte. Claro, meu char é level 1066, porque ontem a internet caiu e eu fui de base! Mas fora isso, a gente tá tudo certo e tudo no psicológico. Só que uma coisa que a mitigação trouxe e que acabou abalando algumas estruturas do tibiano é na parte de treino. Por quê? O treino da Black Sheep, essa coisinha lindinha aqui, que o papai tem depois desse papai. O treino da Black Sheep modificou e agora não dá pra você treinar do jeito que você treinava antes. Porque a Black Sheep agora tem mitigação de dano. E essa mitigação de dano impede o treino ser de forma eficiente da Black Sheep. E olha que interessante, a Cipsoft não deve ter pensado nisso. Só que agora a Mad Sheep não é mais tão útil pra treinar. E claro que com a vinda do update iríamos ter vários bugs. E sim, tiveram muitos tibianos com problema de crash dentro dos seus clients. Outros tiveram problema daquela página roxa que aparece do nada. Alguns outros tiveram problemas de conexão. Mas no final das contas, acabou sendo um update mais estável do que os outros. Mas lembra que eu falei no vídeo de ontem que acontece do nada, de acontecer algum bug e eles tiraram o servidor do ar por alguns minutos? Realmente aconteceu. Só que dessa vez a equipe da Cipsoft resolveu isso rapidamente e ponto positivo pra eles. Fazia muito tempo que a gente não via a equipe da Cip tão ativa no update, querendo arrumar os problemas que estão acontecendo. A comunidade agradou muito da roda de talentos. Os chares ficaram mais fortes por causa da árvore de talento. E cada vez mais eu estou vendo elogios por parte da comunidade em relação a esse novo sistema. Nós podemos até mesmo chamar o Tibia agora de Tibia 2.0, porque realmente nós tivemos grandes modificações dentro do jogo. Quanto mais você mexe na sua árvore de talento, melhor vai ficando o seu char e você vai descobrindo coisas novas. E realmente aquilo que a Cip falou de não existir um padrão é verdade. Em cada hunt, algo se encaixa melhor e algo que era bom já não é mais bom. Parece a vida real, não é mesmo? E outra coisa muito positiva que eu consegui notar é que depois de muito tempo a Cipsoft lançando quests abandonadas, como a Too Hot to Handle, the left, the right, que é a quest da Warzone 7, 8 e 9. Como, por exemplo, a primeira parte da Gaudium, sei lá, nas Carnes Sylvians, que poucas pessoas fizeram. Esse update trouxe quests muito boas. Quests no qual a comunidade pode participar da melhor forma possível. Desde a quest dos índios até mesmo a quest dos mutantes caminhos do coração, eu gostei muito e eu vi muita gente elogiando. Isso é algo muito legal, cara. Sabe uma coisa que o tibiano tá meio cansado? É de fazer aquela carambada de ponto desnecessário pra ganhar uma
acesso desnecessário para fazer algo desnecessário. Por mais que esse update tenha trazido bosses mais fracos para a comunidade iniciante do Tibia, nós também temos um boss mais forte, e isso foi muito legal. Uhul, Ricardinho, você não pagou aqui a casa das Amazons. Agora a gente quer pegar e brincar com a sua rodinha. Minha rodinha não, hein? Parou com isso aí. Ei, você aí quer me ajudar, cara? Com apenas R$2 por mês, o dinheiro de um cafezinho, você ajuda a manter o canal tudo diário pra vocês, quest, lores, dicas e afins. Tem acesso ao grupo do WhatsApp com mais de 250 tibianos. E um salve aqui no vídeo. Um salve pro meu grandiosíssimo moderador Nimai, que tá 2 anos com a gente. O Michel, o Fábio Amaral, o Andrew Laureano, que tá 15 meses. O Gabriel Alves, o Léo Santiago, o Matheus Fian, o Gabriel Baidec, o Alan Lamas, que tá 23 meses com a gente. Muito obrigado, irmãos, porque tibiano, ele apoia tibiano. Eu, quando eu analiso um update, eu analiso a big picture, ou seja, o plano superior da parada. E eu gostei muito do que a Cipsoft trouxe pro jogo. Se eu pudesse dar uma nota pra esse update, eu daria nota 9,5 de 10. Porque eles aumentaram a força do char, agora dão opções pro cliente personalizar o seu char. E ainda vai ter muita coisa legal pra gente poder explorar, muitas formas de jogar. Nós vamos ver nos pelegos, principalmente em Quelibra, Cerdebra, Ferobra. Nós vamos ver a árvore de talento em ação da melhor forma possível. Vamos ver o Salvation da melhor forma. Vamos ver o avatar da melhor forma. Então nós vamos acompanhar uma mudança no Tibia que nós não estamos vendo há muitos anos. Eu acredito que a gente pode considerar o update 13.0 um grande marco na história tibiana, porque é a primeira vez que a comunidade foi ouvida pela Cipsoft e nós também ouvimos a Cipsoft. Não é tudo perfeito, claro que há alguns problemas, claro que agora a comunidade vai ter que reaprender a jogar em alguns aspectos, mas uma coisa muito importante está sendo feita nesse update. Agora você tem motivo para upar. Não é mais utilizar a mesma spell ou as mesmas coisas. Agora você tem coisas diferentes para utilizar dentro do jogo. Você tem agora um motivo de progressão no seu char, coisa que você não tinha antes. Agora os chares no Tibia tem uma progressão melhor, e essa progressão é muito importante para a comunidade. Porque se tem uma coisa que sempre foi muito cansativa para nós tibianos, é a gente upar, upar, upar e não ter nada novo. E agora nós temos a árvore de talento para trazer coisas novas para dentro do jogo. Eu gostei muito. Tivemos problemas de lançamento, como sempre, mas de resto, foi um update maravilhoso. Agora é ver quais são as consequências desse update para o futuro. E se você viu o vídeo até aqui, escreva mexemos na rodinha que eu vou deixar aquele coraçãozinho. Porque eu sou o Ricardo, cara. Seja muito bem-vindo ao Tibia Papo.